Passou Soneca, acorda Soneca, olha o gol! Alô, torcedor, não vai faltar emoção na última rodada da Copa Araruna TV de Futsal. Nesta quinta-feira, o bicho vai pegar no ginásio de esportes o Raulzão em Araruna. Às 19 horas, Borussia de Japi encara Araruna Futsal. Às 20 horas, Independente de Lagoa de Dentro versus Borussia de Serra de São Bento. E às 21 horas, é Bololô, papai! IPV Fênix de Pedro Velho versus Ladec de Lagoa Danta. Torcedor, prestigie, compareça ao ginásio e concorra a 2 Pix no valor de R$50. Um patrocínio do vereador Ditinha Rodrigues de Serra de São Bento. Copa Araruna TV de Futsal. Paixão e emoção. Oferecimento. Churrascaria do Ruquinho. Vereador Irã Motos. Rasteiro Eletromóveis. Cachaça Jureminha. Drogaria Bom Jesus. EVS Energy. Gildenor faz festas. Vereador Ditinha. Eurosports. Info e Telecom. E Prefeitura Municipal de Araruna. Copa Araruna TV de Futsal 2022. Paixão e emoção.